Bom, meus amores, e para nossa misturinha de hoje com banana, nós vamos precisar de um prato, uma banana bem madurinha. Eu gosto de fazer com essas bananas bem maduras, tá? Mas se você não tiver, pode fazer com uma que não esteja tão madura, não tem problema não. Um garfo, vou utilizar açúcar. Uma máscara, tô usando aqui a máscara da Canechon, que ela é bem ralinha, e eu gosto de estar usando essas máscaras para esse tipo de misturinha. Essa daqui custou R$ 6,59, é bem baratinha a Canechon. Essa daqui é a que eu tenho em casa, mas se você não tiver uma outra máscara, você pode estar usando também, tá? Vou utilizar esse tônico aqui, crescimento acelerado. Que ele tem é uma bomba de vitaminas, então eu vou estar usando. E também vou usar essa hidratação capilar aqui, 3 em 1. Hidratação, força e brilho. É o que a gente quer, né? Então eu vou estar usando. E vou estar usando também esse recipiente aqui. Bom, para começar eu vou estar descascando a banana. Eu provavelmente vou pausar o vídeo porque eu estou sozinha e não vai ter como eu fazer tudo, mas eu volto com a banana já amassada aqui no prato, tá bom? Aproveita, se você ainda não é inscrito aqui no canal, se inscreva, deixe o seu like. Caso tenha alguma dúvida, deixe aí que eu vou estar respondendo a todos. Volto já. Bom, gente, eu amassei a banana, tá bem amassadinha, e agora eu vou acrescentar aqui uma colherinha de açúcar, duas colherinhas de açúcar. Vou misturar. Agora eu vou passar para esse recipiente para misturar a máscara e as outras coisas. Se você tiver azeite extra virgem, coloque também 2 colheres de azeite. O meu acabou, por isso eu não vou colocar. Mas se você tiver aí na sua casa, coloca, que dá um resultado muito hidratante, muito maravilhoso. Bom, meus amores, coloquei aqui a banana e o açúcar. Agora eu vou colocar a máscara. Coloque a quantidade que você está acostumado a usar para o teu cabelo. Meu cabelo, ele é muito cheio, então eu preciso de bastante. Duas, três, vou colocar quatro, porque meu cabelo, ele é muito cabelo, gente, vocês não têm noção. Quatro colheres. E vou colocar também esse tônico. Colocar uma colherinha, duas colheres, pequenininha, e a vitamina também. Preciso de muita vitamina no cabelo. Dessa aqui eu vou colocar uma colherinha bem cheia. Gente, tá assim porque eu abri errado. E eu fui tapar com a própria tampa, então deu ruim. A tampa afundou lá pra dentro e eu não tô conseguindo tirar. Pronto, colherinha cheia. Agora eu vou misturar tudo e volto já. Bom, meus amores, ficou assim a nossa mistura. A nossa misturinha, tá super, uma nutrição super potente. E é isso, é assim que eu faço a minha nutrição e hidratação de banana. Agora, no próximo vídeo, eu vou estar fazendo essa aplicação no cabelo, que eu decidi fazer 2 vídeos para não ficar muito grande. Então, no próximo vídeo eu vou estar aplicando nos cabelos, tá bom? Se você ainda não é inscrito aqui no canal, por favor, se inscreva. Se você gosta desse tipo de vídeo, escreve aí para eu saber que você está gostando.
Deixa escrito aí se você gosta, se você não gosta, para eu saber, que só tem como eu saber se você comentar, tá bom, meus amores? É isso, fiquem todos com Deus. Deixa o seu like para estar me ajudando na divulgação do canal. Até o próximo vídeo. Assista aí o próximo vídeo que eu vou estar passando a nutrição e vocês vão ver o resultado, tá bom? Beijo, fiquem com Deus. Tchau.